E olha, gente, continuando o nosso programa, claro, na sua tarde, é, só dando um spoiler aí, a Gi esteve aqui pela Conf Design na linha de frente, falando um pouquinho dos conteúdos hoje que a Conf Design vem se tornando cada dia mais referência nesse segmento. E claro, como nós sabemos, empresários, seja ele de pequeno, médio ou grande, é, porte na, no segmento empresarial. Todo mundo precisa de uma identidade visual e claro buscando sempre soluções em crescimento para a marca dessa empresa. E o quanto é importante nós termos uma marca que funcione. E por isso hoje eu estou recebendo aqui o sócio-proprietário, diretor de designer na linha de frente da Conf Designer, o Daniel Mayu. Tudo bem, Daniel? Pra Tudo poder. bem. Essa foi minha. Que legal te receber aqui para nós falarmos de um assunto assim hoje super relevante é, e muito importante para as empresas, que muitas empresas e empresários não imaginam o quanto é importante contratar e ter um suporte de empresas com referência nesse conteúdo. Inclusive, para nós iniciarmos a nossa entrevista, eu gostaria que você até mesmo explicasse, não só para os nossos telespectadores, mas para mim também a diferença do designer é, e da arte. Porque tem um, uma diferença desse conteúdo, não tem, Daniel? Sim, tem uma diferença e também existe uma confusão, né? Porque o pessoal sim. diz que arte e design, design e arte é a mesma coisa. Na verdade, é, são parecidos. Um artista ele pode, sim, exercer a profissão de designer, tá. mas, na verdade, há uma grande diferença entre os dois porque o artista, ele produz uma obra que expressa em certa forma os seus sentimentos, as suas emoções. Então, só tem uma uma parte nessa nessa peça, né, que é a expressão do artista. Às vezes pode ser entendida, às vezes não. No caso do designer, ele é um comunicador. Tá. Então, aqui existem duas partes. Existe é, quem comunica e a pessoa que recebe esse a comunicado, pessoa. né? Sim. Então essa pessoa tem que entender o que está sendo passado para ela. Então tem que ter algumas convenções, alguns parâmetros que têm que ser seguidos técnicos para que o design seja bem sucedido. Porque se a gente faz uma expressão simplesmente do que a pessoa gostou, ah eu pus essas cores aqui, essas formas porque eu gosto, a outra pessoa não vai entender e o que seja que foi produzido, uma marca, uma publicidade, o que for vai ser mal sucedido, porque não vai atingir o objetivo que é comunicar a, a um possível, por exemplo, comprador, um possível cliente, né? E hoje em dia, até mesmo, Daniel, um, um, sempre está tendo casos aí de pessoas até que se aventuram é, pelas facilidades da tecnologia em celulares aí, enfim, ah, hoje ah, eu sei fazer uma edição, eu sei fazer um tananã ali e eu sou designer. Sim, tem muito disso. Tem muito não disso. tem? Tem muito de Ah, meu primo mexe no, no, no coreldral. Ah, isso aí eu deixo para meu sobrinho que ele faz. Na verdade, é assim. Sim, tem muitas pessoas aventurando sem conhecimento técnico. Mas os resultados também são esses, né? Ou seja, por exemplo, uma marca desenvolvida por uma pessoa que não tem conhecimento técnico, Geralmente está falado ao fracasso. Sim. Ou seja, um dia ela vai precisar mudar. Um dia ele, essa empresa vai precisar melhorar essa marca. Porque não tem rendimento marcário. É, esse, é, esse é um ponto importante. A marca é um ativo da empresa. E às vezes a marca pode ser até mais valiosa que a própria empresa. Só Por exemplo, uhum. né? A, a marca Apple estava avaliada em 200 bilhões de dólares. A marca, a maçã. Sim. Então, se uma empresa quisesse, por exemplo, comenzar a producir productos de Apple y comprar esa marca, ella pagaría mucho más caro que todos los archivos de la empresa só la marca. Entonces, la marca es un archivo muy importante de la empresa. La marca, ella va a identificar, va a asignar los comunicados de la empresa. Entonces, ella precisa ser legible, ella precisa ser clara, ella precisa ser diferente, o sea, sí. tiene que diferenciar de las otras. Es verdad. Y ella tiene que tener navegabilidad. ¿Qué es eso? E conduzir as pessoas até você, por uhum. exemplo, né? Eu posso ter uma marca que eh, que seja parecida com outra empresa. Se essa outra empresa é maior do que a minha, essa outra empresa vai investir mais em publicidade do que eu? Sim, consequentemente, claro. Então, ela vai virar mais conhecida do que eu. Tá. Como minha marca se parece com a deles, quando eu investir em publicidade, todo esse investimento vai beneficiar eles? Não só é não vai me beneficiar porque na verdade quando vai as pessoas lembrar o outro. exatamente as e pessoas ainda vão mais ver minha marca do mesmo segmento exato isso é... e já tem acontecido nós temos um caso de um cliente que aconteceu Sim. isso mesmo nós falamos olha tua marca tem um rendimento péssimo é muito parecido com outra marca eh, o logotipo não é, é bem desenhado ou seja na verdade tem várias marcas que tem um logotipo parecido uhum. mas ele gostava que a gente lida muito com isso uhum. com o gosto né ah mas eu gosto Ok, mas um dia você vai precisar mudar e dito e feito, né, um ano depois tiveram, tiveram problemas legais, tiveram que tirar o site do ar, tiveram que sair do mercado praticamente para refazer a marca e em um momento em que eles poderiam estar focados em crescer, tiveram que focar-se no que é inicial na verdade, que é criar uma marca, Sim. então na verdade, é, pode trazer muitos problemas para uma empresa. Não ter um bom design. Olha, até, até eu ia falar uma coisa para você. No interior de São Carlos, né? É claro que as pessoas são bem criativas. Mas você falou de uma marca em si. Lá tem duas situações que é, assim, que eu achei demais da criatividade. E que, às vezes, como é um... São duas opções de restaurantes, gastronomias diferentes. Olha só que bacana. É só pro pessoal entender. Tem o McDonald's, uhum. que é super conhecido. E aí tem lá na, lá no interior de São Carlos o McDonald's. Então. E também de criaram lá casa de papel, lá casa de pastel. Então. Então são marcas uhum. que às vezes funcionam, né? Sim, funcionam localmente. Mas se o dia da manhã no interior, porque, Exato. Né? Mas se o dia da manhã eles precisarem crescer. Tá. Aí eles teriam um problema. Porque aí é. daria até Não essa... poderiam. E Olha quanto é bom a gente saber. Hein? É, quando a gente cria marca, a gente pensa muito nisso. Sim. Por exemplo, ultimamente a gente está se focalizando muito em marcas de médicos. Tá. Que, que fazem clínicas, que, que querem, talvez alguns deles têm sua própria metodologia e querem promocionar sua própria metodologia. Tá. E essas marcas são bem, bem interessantes, mas qual é o assunto? A gente tem que pensar no futuro. Por exemplo, a maioria deles quer colocar o nome deles na clínica. Não há problema nisso, de fato é uma boa estratégia. Pero si el día de mañana usted quiser crecer y abrir filiales, tal vez otros médicos no se sientan confortables de atender en una, una clínica que lleva el nombre de otro médico. De otro médico. ¿Entendió? Entonces, sí, son detalles que tem que llevar en consideración. Tá. Por eso es importante que el designer estude el mercado que él está trabajando. Por ejemplo, si va a hacer una Lanchonete, tiene que uh -huh. estudiar los concorrentes de la Lanchonete. Si ¿Va a hacer un logotipo para o una identidad visual para una inmobiliaria? ele precisa estudar as imobiliárias da área onde ele vai atuar, atuar. entendeu? Tem que ver as cores, as formas, muitas coisas. E hoje, coisas. você falou que existe uma identificação diferente, e hoje, é, é qual que é o formato que está sendo trabalhado, no mini? É o um minimalismo, né? Minimalismo. Essas são tendências, na verdade. Há tendências Sem, a, a tendência no design, sempre, a cada certo tempo, vai, vai, vai mudando, mudando sim, constantemente. É, por exemplo, o que se considerava um bom design no princípio do século XX tá. eram aquelas coisas bem elaboradas, com muitos detalhes, muitos, muitos desenhos florais. Né? Fica muito carregado às vezes. Mas na época era. Se você não fazia aquilo, você estava fora da, da do curva, mar... né? do tá. mercado. Por exemplo, veja o logotipo da Ford: é tudo cheio de fotos e coisas assim. Eles tentaram simplificar, mas não deu certo. Eles já têm essa identidade. Mas o que você vê hoje em dia como tendência é o minimalismo. Mas eu, eu considero que o minimalismo, ele não é só uma tendência temporária, mas sim a evolução de todos os outros estilos. Uhum. Ou seja, o minimalismo representa, eh, digamos, la otimiz a otimização da técnica de design. O que que é o minimalismo? É comunicar o máximo de conteúdo no mínimo de elementos. E por que que isso é bom? Porque, quando você consegue isso, quando você consegue comunicar o máximo, o mínimo de elementos, você, ao mesmo tempo, consegue legibilidade, porque dá tá. para ler fácil. Sim. Fácil. Leiturabilidade, que é, por exemplo, um negócio aparece pequeno ou grande, as pessoas conseguem rapidamente interpretar, sem, tá. ter que, sem ter a necessidade de ler, elas conseguem interpretar a forma. Okay. entendeu? Você consegue também pregnância. que las personas lembren, porque como es una forma simple, Las personas van a recordar, Entonces, sí, un minimalismo es, digamos que, la evolución natural do design, y e, embora sea una tendencia actual, es un mejor que tiene. Porque no design, por ejemplo, design de densidad corporativa, cuando você hace un um design de logotipo, por ejemplo, o ideal sería que él dure para siempre. O sea, todo el tiempo que la marca dure, que a empresa dure, la marca también tiene que durar. Tiene que durar. Então, assim, quando você se adere a uma tendência que é simplesmente temporária, ao passar dos anos você vai precisar mudar. Tá. Mas quando você faz uma coisa que comunica bem, que se expressa bem, que reúne todos os requisitos necessários para ser um, um bom design, aquilo vai durar. E o um investimento, é claro, o um investimento que você. É, Fez é un... uma única vez mas que tem aí um retorno para a vida toda da empresa. Exatamente, né? exatamente. É e é cumulativo, porque, por exemplo, você investiu em publicidade agora, se você investir no futuro, aquela campanha ainda está na memória das pessoas. Então, o investimento é progressivo e acumulativo. Na mente das pessoas, tudo faz parte de uma mesma de uma mesma empresa, tá. entendeu? Quando você faz muitas mudanças, é como se você apagasse o passado, todo aquele investimento ficou para trás. E é, às vezes é necessário, Sim. mas se o desenho está bem Criar feito... Se... É. É, se a identidade está bem feita, é sólida, está tá bem lograda, não vai precisar disso. Em não. relação ao brand, né, que muitas empresas aí têm uhum. é, bastante trabalho né, de achar que a marca, é, junto com a, a identidade, enfim... O, qual que é essa diferenciação hoje de mercado, Daniel? Então, o branding é, também tem muitas pessoas fazendo... Sem saber, né? Sim. Mas o branding é muito mais que simplesmente fazer a marca. Eh, branding significa, na verdade, eh, administrar a marca, né? Tá. Gestionar a marca. É você construir e dar uma continuidade àquela marca. Exato. Então, o branding tem a ver com praticamente... Eh, a gente precisa estudar, por exemplo, a missão, a visão da empresa. Qual é, essa, qual é a forma como a empresa funciona. Às vezes, a, a gente precisa intervir nessa forma para melhorar isso. Para dar um, talvez uma humanizada na marca, na empresa em si, nas, nas, nas ações da empresa, para que condizam com a marca, entendeu? E, é, além disso, a gente fala muito de universos visuais, né? Que, o que que é o um universo visual de uma marca? É, a marca precisa ser coesa. Então, todas as suas expressões ou pontos de contato com o seu público-alvo precisa estar harmoniosamente né, junto com com a identidade da empresa. Uhum. Então não é só cuidar da marca. Você precisa cuidar também das peças publicitárias, das redes sociais. Sim. Entendeu? Que hoje em dia tudo é esse mundo virtual, é o engajamento das redes sociais. Tudo tem que falar de acordo. Sim. Entendeu? Então por exemplo, eh, as tipografias, elas expressam coisas. Tá. Você pode expressar com a tipografia modernidade, exclusividade, elegância eh, ou algo descolado. Então, quando você escolhe uma tipografia para representar uma marca, além do design do, do logotipo tá. em si, aquela tipografia tem que ser usada no site, tem que ser usada no, nas redes sociais, entendeu? Uhum. Tem que acompanhar, né? Exato. É todo um layout completo mesmo. Ao ponto que, se você vê marcas que têm uma boa gestão de branding, uhum. você não precisa ver a marca para saber que é a marca. E para saber se é bom o produto. É. Impressionante. Sim, também. Por exemplo, um exemplo: né? Itaú. Itaú aplica um, um filtro laranja em todas as fotos que eles divulgam. Tá. Basta você somente ver Visualizar, uma foto. Você já sabe que é do Itaú. Sem ver o logotipo. É você já sabe que é. é do Itaú. É impressionante. Então, porque está tudo em harmonia com a marca. Né? Sim. E nós temos feito isso com várias marcas, na verdade, que, que a gente tem criado. né? É, tem, por exemplo, a marca do Cap, que a gente criou também. Uhum. É uma, uma empresa muito interessante é uma empresa que trabalha com documentação para outras empresas. Olha que interessante. O nome da marca era Cartório Real. E qual era o problema deles? Que o nome os, era muito restritivo, só deixava eles trabalharem com cartório. Sim, porque especifica, né? Exato. E eles já tinham expandido a, a, a Ai, seus vez. horizontes. Sim. Ou seja, eles já estavam trabalhando com documentos em nuvem, com um monte de outras coisas. Então, Cartório Real que ficou curto para eles. Uhum. Aí a gente começou a estudar a possibilidade. A gente tem que ver também sempre disponibilidade no INPEI disponibilidade que é muito importante, de domínio ter o registro, e né? a gente achou esse nome Docap, né? Levar os documentos para outro nível, né? Para cima. E o logotipo foi inspirado um dia que eu estava mexendo com os papéis e virei, a, virei a, a ponta de uma folha para fazer aquele símbolo do documento que uhum. é universal, né? Sim. E quando fui a ver assim, ele parecia um D. E falei pronto. Já. Já está. Aí a gente fez eh, o D e o P, né, fechando do outro Sim. lado. Ficou ótimo, uma identidade muito legal. A gente escolheu as cores também para se diferenciar da concorrência. E o legal é que não ficou muito restrito, tá vendo? Você, junto com, a, com o crescimento da empresa, conseguiu Sim. criar uma marca que cresça junto. Exato. Que permaneça, né? E aí a gente fez o site, redes sociais, peças de divulgação diversas. Então, um universo de materiais para a marca que transmite uma, uma, uma presença muito séria. A gente fala muito disso, né? A marca tem que parecer maior do que a empresa é. Hum, isso. Falou entendeu? Tudo. Porque a ideia é essa. Se a marca parece maior do que a empresa é, quando a empresa crescer, a marca na verdade está puxando. Está puxando. Entendeu? Uhum. É... Isso é para nós entendermos o quanto é importante ter uma marca forte. Sim. Né? No mercado de hoje, de ter empresas que ofereçam como soluções. Não dando tra mais trabalhos aí, né? Exato, porque quando um designer... O designer é um, é um solucionador de problemas. Quando ele não sabe o que está fazendo, uhum. ele está criando problemas. Sim. Entendeu? Porque se é um logotipo, uma... Por exemplo, redes sociais, né? Hoje em dia o que mais tem é redes sociais, o que mais solicitam da gente Sim. redes sociais. As redes sociais têm duas partes, tem uma parte visível e tem uma parte invisível. A parte visível é o que você vê, aquela publicação. Sim, os posts. Exato. Mas aí tem muito conhecimento técnico para que o post seja efetivo. Ou seja, tem que ter hierarquia, tem que ter diagramação. Por exemplo, São um detalhe, uma, tá. uma dica assim, para quem que está em casa e quer fazer um bom design. Quando você coloca uma foto de uma pessoa, num, numa postagem, e coloca um texto do lado, o texto deveria partir dos olhos da pessoa, a altura dos olhos. Por que isso? porque naturalmente quando a gente olha uma foto de uma pessoa a gente olha primeiro os olhos dessa pessoa isso é instintivo a gente faz isso constantemente olha, então se você coloca o texto na altura dos olhos o que a frase que está aí a altura dos olhos é que a maior hierarquia vai ter sim o não lá prim... embaixo Porque que a primeira a pessoa vai ler aquilo primeiro depois o resto olha é verdade hein, gente são detalhes a maioria das pessoas não sabem mas quando a gente é um designer competente a gente sabe sim. dessas coisas então são são pequenas coisas que fazem a diferença. Faz o um impulsionamento, né? Isso é a parte invisível. Sim, que impulso... é os bastidores. Exato, que tem o copywriter que vai escrever textos que impulsem uma reação Sim. das pessoas. Tem quem vai fazer a Até porque hoje, gestão. né, Daniel, pelo seu conhecimento, nós estamos numa era que é super de atenção. Sim. É captar atenção naquele momento. Exatamente. E isso nos traz até mesmo o retorno, o engajamento, que é o que todo mundo quer. Sim, exato. E essa parte invisível é que gera os resultados, né? Uhum, gestão sim. de tráfego, tudo isso. Por isso, eh, se você contrata um freelancer, por exemplo, para cuidar das suas redes sociais, dificilmente ele vai ter o tempo e a expertise para cumprir com tudo isso. Se ele é bom em design, provavelmente não seja bom com os textos. Sim. Se é bom com os textos, provavelmente não vai ser bom com a gestão. Por isso tem que ter uma equipe. Exatamente. Especializada para atender. E isso que a Confidesign tem feito desde os seus inícios é, contratar pessoas especializadas em cada área para a gente sempre oferecer o melhor serviço de divulgação para os nossos clientes gente vem e a design vem vindo com tudo viu em várias hoje em vários segmentos aí é, a Conf design atende desde pequena média e grande empresa viu Vamos passar os contatos é, as redes sociais para quem quiser conhecer um pouco mais e se tiver é, você que está nos assistindo, tiver até mesmo uma dúvida, ou queira fazer um bate-papo com a gente para o Daniel vir tirar mais dúvidas aqui desse segmento aí super importante da sua marca, da identidade, de soluções. Vamos Isso. lá. Então, basicamente, o nosso site né, é www.confidesign.com.br, esse é o nosso contato principal, né? E tem também as redes sociais, né a, é, arroba confidesign, é, underline, essas são nossas, nossas redes sociais, mas é, desde o site tem os contatos diretos com a gente, seria ótimo se a sua empresa está precisando crescer, nós podemos é, Prazer, que, é trazer as soluções que precisa para isso. E olha, eu gostaria de mais dica porque eu, eu já coloco lá no, no meu Instagram, vocês vão ver, só embaixo, agora eu vou pôr só em cima. <laughs> Muito obrigada, Daniel. Prazer, é viu? Vamos e passar. sucesso sempre. Obrigado.